Olá, sejam todos bem-vindos à oficina de reparos e projetos caseiros, dando continuação à mesa coordenada aí, só para mostrar o andamento, como está indo aí, e falar para os amigos se esse projeto vai continuar, né, o ano que vem, né, porque para esse ano já está tudo corrido aí, e também outros projetos que tem em mente aí também, né, a continuação do torno caseiro, se Deus quiser aí. A gente já vai estar mais adiantado com o projeto Torno Caseiro aí também, né? E acabando esse projeto, que nem eu falei, tenho falado sempre, começar aí com o projeto da fresadora. Eu peço desculpa aos amigos, tá repetindo sempre, né? Mas é que a gente faz um plano, Deus faz outro. A gente tenta fazer o mais rápido o projeto aí, mas sempre aparece algum imprevisto, né? Mas a gente dá continuação aí, né? Agradeço os amigos que estão acompanhando o projeto Torno Caseiro, outros projetos que eu faço aí também, né? Agradeço mesmo aqueles amigos que não são inscritos, mas acompanham de algum modo aí. Deixo seus comentários também, né? Mas eu convido aí o amigo que deixa os comentários, mas não é inscrito, se inscreva no canal aí para estar fazendo parte dos amigos desse canal e trocando aí ideias, né? Experiência aí. Então a gente está sempre melhorando o projeto aí. Esse compensado, amigo, representa a chapa, que vai ser o, no caso aqui nessa parte, vai ser o carro principal. A viga vai ser o carro transversal. Então esse compensado que está aqui, nesse tamanho que está aí mesmo, vai ser o carro principal. Então eu quero aí desejar a todos os amigos aí, inscritos e não inscritos aí, os que acompanham o canal aí, desejar um Feliz Natal, com muita saúde, muita paz aí. E já vou desejar também um Feliz Ano Novo aí, né? Que com a correria que tá aí, tá meio difícil até de postar vídeo. Então já vou deixar também um Feliz Ano Novo aí, né? Muita saúde, paz e a gente continua a nossa amizade, né? Esse restinho de ano e espero que os amigos continuem também a frequentar o canal, né? E que venham muito mais amigos aí pra gente ter aí. E a gente vai dividindo aí o que a gente consegue fazer e aprender e trocar aí experiência entre amigos aí. Então, Feliz Natal, Feliz Ano Novo, com muita saúde e paz. E fiquem com Deus. Até a próxima.